Para melhorar a segurança dos usuários de dispositivos Android, o Google criou uma nova forma de preservar arquivos importantes. Chamada de pasta segura, a funcionalidade permite proteger documentos, imagens, vídeos e arquivos de áudio com um código PIN de 4 dígitos. A pasta fica na opção Files do smartphone. Sempre que o usuário sai da opção para visualização de arquivos do Google, ela é bloqueada. Para ver o conteúdo protegido novamente, é preciso inserir a senha. Você pode guardar qualquer tipo de arquivo nessa pasta. Para mais detalhes sobre essa funcionalidade, acesse olhardigital.com.br e confira o seu funcionamento em detalhes.